Bruxismo versus videogame. E aí, tem alguma relação? O uso excessivo de aparelhos eletrônicos, como celulares e videogames, pode contribuir sim para os casos de bruxismo. O bruxismo é um distúrbio que causa o rangimento dos dentes por nervosismo ou ansiedade. Cerca de 35% das crianças até os 10 anos e 15% dos adolescentes apresentam sintomas de bruxismo, como dores de cabeça frequente, desgaste ou mobilidade nos dentes, zumbido no ouvido, dores e estalos ao abrir a boca e dores nos músculos da face. É importante a observação dos pais quanto aos hábitos de seu filho e sempre relatar o cirurgião dentista. Existem tratamentos específicos para o bruxismo. Então, se o seu filho tem esses sintomas, converse com a gente.